NoTag Games de volta. Então, gurizada, dessa vez eu vou fazer a final da UEFA Champions League aqui no PES 2015 no dificuldade estrela em 5 minutos, que é um tempo bastante bom. Então, gurizada, a partida anterior eu fiz com a Juventus, eu perdi com um gol mágico, cara, que vai estar aqui no link da descrição, aí vai estar aparecendo na tela aí no vídeo anterior, no final do vídeo, então cliquem e assistam, ficou muito maneiro. Então agora, dessa vez, eu vou fazer com o Barcelona. Por que com o Barcelona? Porque é o outro time da final, né? Então eu fiz com a Juventus, agora vou fazer com o Barcelona. Vamos ver como é que vai ser. Acredito que dessa vez eu ganhe, porque o Barcelona é muito superior no meu ponto de vista, tanto na realidade quanto no videogame. Acho que vai dar a Barcelona. E lembrando, eu fiz esse vídeo na sexta-feira. Não sei quanto é que foi o resultado do jogo, porque foi gravado na sexta. Então qualquer semelhança com o resultado do final é meramente ilustrativo, sei lá, entendeu? Então não tentei me inspirar no resultado real, porque eu até nem sei quanto é que ficou. Então a primeira partida eu ganhei de 1 a 0, perdi de 1 a 0 para o Barcelona com a Juventus. E agora vamos para a partida, começando aqui com o Barcelona. Rakitic, tocou ali para o Jordi Alba. Jordi Alba, toca ali para Vermaelen. Vermaelen. Vermaelen, toca essa bola, Vermaelen. Meu Deus do céu, Vermaelen. Meu Deus do céu. Olha ali. Não, vamos tocar errado essa bola, cara. Vamos ganhar essa aí. Busquets, lançar lá para Suárez. O Neymar, menino Neymar, olha ali, brincou, brincou, menino Neymar. Messi, meu Deus, lançou ali para mim, esse estava impedido, mas deu certo. Nossa, velho, o jogo já começou quente. Busquets, o Messi, Messi. Ê, Pirlo, tá maldoso com o Messi, o que ele te fez, cara? Olha lá, Pirlo com a bola, tocou pro Marquinhos, Neymar indo atrás, Morata com a bola. Morata com a bola, toca pro Tevez. Olha ali, pro Suárez, pro Iniesta, pro Neymar, pro Neymar. Rakitic não conseguiu. Meu Deus, vamos, Messi. Vamos em cima dele, Messi. Vamos partir pra cima dele. Olha ali, Evra com a bola, Bonucci. Pro Chiellini, que não vai estar jogando a final. O Chiellini se lesionou. Ou ficou com medo do Suárez, não sei, né? Neymar, meu Deus, cara! Neymar, olha lá, Rakitic, Rakitic. Olha lá pro Jordi Alba, Jordi Alba, Jordi Alba. Olha Jordi Alba, pedala Jordi Alba, pedala. Toca pro Neymar, menino Neymar, brinca Neymar, brinca Neymar. Brinca, menino Neymar, olha isso, pro Jordi Alba. Não deu certo. Quase, quase, quase. Meu Deus, cara, vamos marcar em cima isso aí, Arthur, Busquets. O Neymar, caramba, velho, que time chato. O time não, né? A máquina, velho, eles marcam muito em cima. Olha isso, velho. Os caras são uma máquina. Eu sou uma máquina, óbvio, sou uma máquina. É a máquina, né, velho? Pega essa bola. Pega essa bola. Pode tomar uma falta. Olha o Messi vindo lá atrás pra buscar a bola. Vamos lá, Messi. Vamos lá, Messi. É a nossa bola, lateral. Lá pro Suárez. Olha lá o bolão pro Suárez. Nossa senhora, muito forte. Toca ali pro Jordi Alba. Jordi Alba tocou ali. Não, cara, muito errado. Não, assim não, cara. O Jordi Alba. Jordi Alba termina já o primeiro tempo muito rápido, gurizada. 0 Barcelona, 0 Juventus. A posse de bola é deles, como assim, cara? Como assim? Vamos pro segundo tempo, Juventus começando com a bola. Olha lá. Tocou pro Tevez. Meu Deus, o Tevez me passou um rodo. Sai daqui. Olha ali, pro Suárez, pro Neymar, pro Neymar. Não deu, não deu. O Piqué, toca essa bola. Toca pro Iniesta, que toca ali pro Messi. Messi. Não deu, não deu pra chegar nessa bola. Pro Evra. Ali Evra com a bola, toca pro Tevez. Pro Morata. Meu Deus, eu dei um carrinho em mim mesmo, cara. Olha o Evra, cara, perigoso, Evra. Perigoso, Evra. Tocou pro Morata, cabeceou, não, Deus o livre! Não, tá repetido, mano! Gol do Tevez, mano! Não acredito nisso, brother! Não vamos ver o replay! Não vamos! Não vamos! Caramba, velho! Perder as duas partidas aí é ruim, hein? Messi! Messi! Toca ali pro Iniesta! Não, chegou na bola! Pega essa bola, cara! Vamos marcar em cima, velho! Só sempre deixaram o cara do Tevez, pra fazer o gol. Pro Morata. Acho que é aquela hora que o cara. Pro Piqué, sarra o Piqué. Vermaelen, tocou pro Messi. Messi. Tocou lá pro Suárez. Suárez vai lançar pro Neymar, não deu. Chiellini com a bola. Olha o Messi atrás. Pogba com a bola. Caramba, velho, só toma toque de bola, velho. Olha isso, olha isso, olha isso. Tevez com a bola, perigoso. Vermaelen, olha o Morata. Morata com a bola, tira essa bola daí, caramba! Meu! Ah não, velho! Ah não! Como assim, cara? Velho! Porra, mano! Os caras deixam o cara livre, velho! O que que tá acontecendo? O Juventus eu também não fui tão mal como eu tô indo com o Barcelona. Olha ali, Suárez! Caramba, velho! Os caras... Ah, os caras bandido, velho! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, a gente tem que fazer 2 gols, eu acho que não vai dar tempo, mas vamos ver, né, tudo é possível. Messi. Olha lá, Messi, pro Daniel Alves, Daniel Alves. Cara, os caras estão muito bandidos, velho. Sai, Evra, olha ali o Messi, Messi vem vindo com a bola, olha o Messi. Messi bateu no cantinho, pra fora, quase, quase o gol do Barcelona. Mas agora já era, Guita. Já tá nos 80, eu acho. É, praticamente. Já era, já era. O Neymar do atraso, mas não vai conseguir fazer mais. Marquinhos. Sai, bola. Piqué. Caramba. Piqué. Bravo, bravo. Messi. Tocou pro Iniesta, que toca ali pro Suárez, Suárez pro Neymar, Neymar, lançou pro Suárez, dormiu no lance, meu Deus do céu, que pressão, que pressão, que pressão do Barcelona, mas não vai dar, já acabou o jogo, vai acabar o jogo, terminam, eles estão só tocando a bola, eles querem terminar o jogo, vai ser campeão ali, vai ser campeão, a Juventus vai sendo campeã. Mais uma vez não, né? Porque eu perdi com a Juventus. Busquets expulso, que delícia, olha que legal. Toquei a bola pro Bravo, sabe que é essa bola daí. Então, gritar que não é pra mostrar que, ah, eu sou bom, eu sou isso, aquilo. Cara, moral que eu joguei na zoeira, joguei aqui pra, pô, vamos jogar, né? Então, não joguei meu, nossa, eu tenho que ganhar isso aqui, não, campeonato. Então, cara, joguei aqui no modo estrela com a máquina em 5 minutos, não tinha muito o que fazer, mas é isso aí, gurizada. Se inscreva no canal se vocês não estão inscritos ainda, assistam o vídeo anterior, deixa o like no vídeo, acesse as redes sociais que estão aí na descrição. Nos vemos no próximo vídeo, obrigado e falou!